Quem tem bruxismo pode fazer implante dentário ou isso é uma contraindicação? A maior preocupação nesses casos é que o excesso de carga provocado durante o período inicial de osseointegração poderia comprometer a estabilidade do implante e, consequentemente, poderia levar à perda desse implante de maneira muito mais precoce. Na prática, uma alternativa válida é aplicar toxina botulínica alguns dias antes da cirurgia. Eu tenho observado que com isso, o índice de sucesso da osseointegração dos implantes é o mesmo dos pacientes não bruxômanos. Porém, o mais importante é ver o que a literatura científica nos diz em relação a esse tema. Inicialmente, existem evidências de que a aplicação de toxina botulínica controla de fato o bruxismo. Essa revisão de literatura mostra evidências de que a toxina não controla o número de episódios de contrações musculares, mas de fato diminui a intensidade das contrações e isso promoveria algum benefício na diminuição da carga sobre os implantes. Diante disso, há razões para o uso pré-operatório em cirurgias de carga imediata como estratégia de diminuir a possibilidade de sobrecarga nesses implantes durante a fase inicial da osseointegração. Mas existem estudos em relação à falha desses implantes em pacientes que têm bruxismo? Esta meta-análise não conseguiu identificar claramente uma maior taxa de perda dos implantes entre pacientes que fazem bruxismo. Por outro lado, já esse outro trabalho salienta que, em contraste com os pacientes que não fazem bruxismo, as próteses dos pacientes bruxômanos apresentam maior taxa de falha, como por exemplo de quebra de dente. Diante disso, podemos considerar que o bruxismo não é uma contraindicação absoluta para a instalação de implantes dentários. Porém, em casos de carga imediata, o uso da toxina botulínica pode trazer algum benefício. Porém, o paciente deve estar ciente que o que pode haver de errado no tratamento dele é a quebra de dente ou até mesmo a troca dos dentes de resina pode ter que ser realizado antes do prazo convencional. E sempre ser honesto e direto com o paciente. A toxina botulínica não trata o bruxismo. Ela apenas vai diminuir a força de contração num período de 5 a 6 meses. Ah, mas eu posso ficar reaplicando o Botox a cada 6 meses? Tá? Sim, até poderia. Mas isso certamente trará algum problema ao longo prazo ao seu paciente. Eu jamais orientaria tal conduta. Existem evidências de que o uso recorrente de Botox nos músculos da mastigação diminui a densidade óssea na mandíbula e isso pode trazer outros problemas ao paciente. Outra possibilidade é o uso das placas oclusais para proteção dos dentes. Porém, o que existe de melhor para o paciente a longo prazo é o controle do estresse, através de terapia comportamental cognitiva ou outras terapias auxiliares. A OMS fala que o estresse atinge cerca de 90% da população, no mundo todo, e que está associado diretamente com condições como câncer, depressão, diabetes, hipertensão. O bruxismo é uma dessas doenças, também associada ao estresse. A toxina diminui a intensidade das contrações musculares, mas não remove o estresse. Então é apenas paliativo. É como tratar febre causada por uma infecção importante com dipirona. Os sintomas melhoram, mas a doença persiste. A falta de controle de estresse vai culminar em outros problemas de saúde. Então, pessoal, enxergar o ser humano, além da boca, vem se tornando cada vez mais importante para aqueles que de fato querem o seu lugar ao sol. Então, sempre pense sistemicamente e nunca localmente. E todas as suas atitudes serão repensadas. Então, essa foi a minha dica de hoje. Um forte abraço, eu te vejo no próximo vídeo.